E vocês ainda se lembram de 2020? Foi um ano que mudou a vida de todo ser humano na face da Terra. Com a pandemia, as pessoas deliraram. Houve falta de papel higiênico. Houveram variedades de máscaras. Como pode ver neste vídeo, que é direcionado aos tipos de máscaras inventadas pelos americanos, que foram os que mais temiam a morte na pandemia. Olha só diversos tipos de máscaras. Comente e subscreva. Olha essa última máscara. Comente alguma coisa. Valeu. Não se esqueça de partilhar também.